Oi, galera, espero que estejam bem por aí. Na nossa aula de artes dessa semana, eu vou falar um pouco para vocês sobre o balé triádico. O balé triádico foi uma das obras mais importantes de um artista chamado Oscar Schellenberg. O Oscar Schellenberg, ele foi professor de uma escola chamada Bauhaus. Essa escola foi uma escola super importante de arte e design lá na Alemanha, no começo do século XX, então por volta de 1900 e pouquinho. Essa escola, ela foi essencial na formação de vários artistas e vários artistas muito famosos eram professores nessa escola. Então, ó, essa escola, ela foi inaugurada há mais ou menos 100 anos atrás. E o balé triádico também, o balé triádico, ele foi inaugurado há mais de 100 anos atrás. O que eu quero é que a gente observe as roupas usadas pelos bailarinos no balé triádico. Eu sei que eu estou falando balé e vocês, eu tenho certeza no que estão pensando. Vocês estão pensando numa bailarina com uma saia de tutu, sapatilha de ponta na ponta dos pés, não é? Pois é, só que o balé triádico foi muito diferente disso. Ele foi completamente inovador, tanto nas roupas quanto no movimento dos bailarinos. Então, enquanto eu estou falando, eu vou editar esse vídeo depois para ir aparecendo algumas fotos aqui do balé triádico, para vocês verem as roupas que os bailarinos usavam. Percebam as formas dessas vestimentas. Olha as cores, olha os formatos dessas roupas. Foi um balé abstrato. As roupas que o Oscar Schellenberg desenhou, porque foi ele que desenhou, ele que criou essas roupas, eram roupas com formas abstratas. E é justamente isso que nós vamos fazer essa semana. Vocês vão criar aí na casa de vocês roupas abstratas, assim como as do balé triádico. Então, vocês vão vestir essas roupas que vocês criaram e tirar uma foto e mandar para mim para eu ver como ficou. Pode usar papelão, pode usar jornal, pode usar caixa, pode usar o material que vocês tiverem aí. Usar a imaginação de vocês para criar as roupas abstratas. Qualquer coisa vocês me escrevam e eu não vejo a hora de ver o que vocês criaram. Um beijo!